Nós estamos à margem aqui da linha vermelha, tá? Acompanhando o protesto do seu Luiz Fernando, que está ali em cima. Ele vai ficar 30 dias preso ali naquela jaula, em protesto contra a construção dos muros aqui que beiram a linha vermelha, a linha amarela e a Avenida Brasil. Que é um protesto contra os desmandos de um governador e um prefeito insano, insensato. Estão gastando 20 milhões com um muro que não beneficia a ninguém nem a nada. E também o protesto é contra o descaso nos UPAs. Chega a ser calamitoso, vergonhoso, vexativo nos UPAs não ter pediatra e não ter ortopedia dentro da comunidade, onde tem muita criança. É uma vergonha para a carreira política de Sérgio Cabral. Então, Júlio, o que você está achando aí desse protesto? Eu estou achando bacana, né, que ele está correndo atrás pelo meio que a gente não tem aqui, que está faltando na saúde, na urbanização, na limpeza aqui da comunidade e melhoria. E esse negócio de fechar aqui, excluir a gente da via, isso é o quê? Porque o povo tem vergonha da gente? Não, tá errado. Então você apoia totalmente o protesto? Apoio. Seu Luiz, o senhor tá dormindo aqui? Tá 24 horas aqui? Olha, eu não fiquei 24 horas. Eu saí ontem, 10 horas da noite. Aí fui em casa, tomei um banho e voltei à meia-noite. Porque aqui eu não tô com estrutura ainda para banho e para uma sepsia. Mas futuramente eu vou ficar 24 horas por dia, não vou sair daqui. E o senhor pretende ficar aqui 30 dias, não é isso? É, inicialmente eu pretendo em 30 dias. Mas de acordo com o fogo dos desmandos do governador e do prefeito, é indefinido. Eu posso passar aqui o período de campanha deles toda. Mas na realidade, se ele tivesse preocupação com a comunidade, ele colocaria uma coisa acústica lá na Rua Bela, que os prédios são bem próximos à linha vermelha. Se ele fosse inteligente, ele colocaria árvores e não muro. Cara, eu acho uma grande palhaçada. Está protestando para não fazer esse negócio aqui na linha vermelha, entendeu? Diz que não sei o quê, está prejudicando não sei quem aí. E para mim eu acho uma grande palhaçada esse cara aí. Não tem nada de errado com o protesto. Use a criatividade, a inteligência. Nós brasileiros temos de sobra. E vamos fazer nossos protestos.